Aqui está a entrada da cidade de Conceição da Aparecida, esse pequeno portalzinho aqui, e essa placa que diz que Conceição da Aparecida, o melhor café do Brasil. Com certeza houve prêmios, houve provas de que isso é uma realidade. Para quem vai nesse asfalto, aqui onde está vindo aquele carro lá, vai em direção a Passos, Ribeirão Preto, Belo Horizonte. E aqui está então a entrada que vai dar para a cidade onde nós temos nossa pequena chácara. Aqui então é de um amigo meu chamado Serginho e o lugar chama-se Estância Cuiabá. Aqui ele tem esse abençoado lugar onde ele aluga para fazer casamento e tem salões de festa aqui onde recebe até 3 mil pessoas, cozinha para alimentar as pessoas, tem que ter uma cozinha muito boa, que ele tem também. Aqui onde eu estou indo agora, nesse lugar aqui, é onde são realizados os casamentos, tá vendo? Um bonito lugar que ele caprichou, colocou esses coqueiros aqui. A noiva ou a debutante entra por aqui. E por aqui ele fez esse arco e aqui entra a noiva ou a debutante ou quem quer que seja. Se for uma formatura, as pessoas entram por aqui. Logicamente isso aqui ele capricha, dá uma limpeza, deixa a coisa mais linda para que tudo corra bem. Quando eu e Madalena pegamos amizade por esse abençoado casal, nós começamos, na verdade foi sem querer, porque ele vendeu para nós um pedacinho de terra, que eu vou gravar para vocês, que fica atrás desses pés de bambus ali. Aqui atrás, tá vendo? Então aquela casa, por exemplo, já é nossa vizinha. Aquela casa é nossa vizinha. E essas casas que vocês estão vendo aqui não existiam. Há mais ou menos 3 anos atrás não tinha. Isso só foi possível devido à venda do primeiro terreno que é nosso. Em seguida, ele foi abrindo e foi vendendo outros lotes, que eu achei interessante ele falar que ele não pensava em fazer isso, mesmo porque ele criava aqui, cuidava de cavalos aqui, ó. Isso aqui tudo era baia de cavalo que ele cuidava. Também tinha há muito tempo atrás uma pocilga. E o que ocorreu foi que as pessoas foram comprando e hoje formou-se um condomínio. As pessoas aos poucos estão construindo, fazendo as suas casinhas aqui, seja de veraneio ou seja para morar. E nós ficamos felizes por temos um pedacinho de terra que eu vou mostrar para vocês ali. Esses lagos aqui são lagos que já existiam, ele só deu uma melhorada para colocar peixes para o pessoal então ter o prazer, o privilégio de passar umas horas pescando. Continua aqui para baixo também outras residências que até um tempo atrás não tinha. São coisas, são casas novas que eu estou vendo aqui. E como eu acabei de falar, é um prazer imenso saber que nós começamos essa bênção aqui hoje, tá certo? Ali é o salão de festa. Naquela construção amarela lá fica a cozinha. E ali atrás tem outro lugarzinho também que recebe pessoas. E aqui fica o estacionamento. E quando precisa armar a tenda também ele arma. Ele deu um trato aqui, ele é muito caprichoso e ficou muito bom. Aqui nessa construção azul, também dá para alugar para uma família, só que ali dentro tem uma piscina. Então ele colocou a piscina lá, ali tem churrasqueira, ali tem fogão, geladeira. Ele aluga separado dos outros lugares. Bom pessoal, eu vou passar por aqui e como sempre, toda vez que eu estou por aqui, o Thor fica na minha companhia. Ele gosta muito de mim e da Madalena, de tal forma que deixa até a família para ficar com a gente.
Vamos passar aqui, agora acabou de chover forte e a lagoa tá jogando água pra cá, ó. Mas ele gosta de água. Eu vou ver um lugar que eu possa passar por aqui. Ô Thor, olha o Thor me chamando pra brincar. Isso aqui é um jeito que ele tem pra me chamar pra brincar. Só que eu não posso pegar nessa madeira. Se eu pegar nessa madeira agora e jogar na água lá, minha mão vai ficar com barro e eu não posso ter barro agora que eu tô mexendo com a filmadora. Complicado. Então, vamos embora pra lá? Vem. Vem pra cá, vem. Vem pra cá. Você ganha mais, vem. Pedacinho de terra abençoada aqui. Pena que eu não tô achando uma madeira menorzinha pra brincar com o Thor. Se eu pudesse pegar. Deixa eu ver onde é que tá saindo isso daqui. Porque eu preciso, ó, o Thor aqui, ó. Onde eu vou, o Thor vem junto. Vem, Thor. Vamos ver se eu consigo passar por aqui. Ali tem uma casa já construída. Aquela casa ali, quando eu vim a última vez, ela não existia ali. Deixa eu ver aqui como é que é. Parar aqui um pouquinho. Ô Scooby, espera aí, Scooby. Outro cachorro também que gosta de mim, da Madalena, é esse aqui, ó. Ô Scooby, espera eu aí. Bom, vou ter que dar a volta aqui por baixo. Bom, deixa ele aí. Deixa ele aí. Um lago de pesca que pertence àquela casa ali, ó. Ao dono daquela casa, né? Aquela casa não tem nada a ver. Passar por aqui. Por baixo. Isso aqui tudo, antigamente, era plantação de jiló. Mas agora já foi vendido, então mudou tudo. Tem uma quedinha d'água aqui, muito boa. Vamos para lavar o bota. Aí, vamos para lavar a bota. E aqui também não existia mais uma construção muito bonita, por sinal. O rapaz daqui é um amigo meu que fez essa construção aqui, usando inclusive bambu da minha terra ali, da minha chácara. Que é tudo de bambu que ele pegou lá. Pessoal, aqui, uma vez eu fiz uma gravação de domingo, não tinha esses paralelepípedos que tem aqui hoje. Então, indo para cá, seguindo o caminho da nossa chácara, então agora já tem esses paralelepípedos, que é bom para que o carro possa trafegar melhor. Não sei como é que eles fizeram o acerto disso aqui, no sentido de dividir isso entre os moradores, não sei. Para falar a verdade, não me comunicaram nada. Mas também não vai até a minha chácara, não. Vai bem próximo. Tá chovendo, bem fininho. Mas eu vou até lá para mostrar para vocês que eu havia prometido e quero cumprir o que eu prometi. Já tem essa construção aqui do lado, não tinha. Tem esse terreno aqui também, que é um terreno que ninguém ainda mexeu, como vocês podem ver. Então a minha pequena chácara começa na divisa desse pé de árvore, como vocês podem ver. E aqui está o local que inicia a nossa chácara. Esse matinho baixinho aqui, que eu tenho que vir aqui depois e dar um trato nele, é nosso, pela graça de Deus. Aqui é então o pedacinho de terra que eu e Madalena temos aqui em Minas Gerais. Essa matinha ali faz parte do nosso terreno. Nós não podemos tocar ali de forma nenhuma,
De jeito nenhum mesmo, porque é mata ciliar, já que ali embaixo corre um pequeno regato. Tudo isso aqui, esse mato aqui, tudo é da gente. Vai até aquele bambu ali embaixo. Esse bambu aqui, tá vendo? São 3.600 metros que nós temos aqui. E pretendemos, se assim Deus também nos der a graça, fazer a nossa casa por aqui. Tem esse lugar que a máquina já passou. Tem hora que eu desejo fazer a casa aqui no alto, tem hora que eu desejo fazer a casa um pouco mais ali no baixo. E no fim, nós estamos ainda nesse processo do que nós vamos fazer. Bom, eu vou descer aqui agora, nesse capim alto que tá, para mim tentar levar vocês ali no lugar, desde que não tenha abelha, porque abelha não tem condição de passar. Levar vocês ali no lugar para vocês verem o fundo da chácara. Por que está abandonado? Porque simplesmente faz anos que eu não pude vir aqui com a Madalena. Não teve condição de vir aqui por conta do nosso trabalho, por conta de uma série de coisas que a gente tem que resolver. Tanto é que eu estou afundando aqui, ó. Olha a altura que o capim já está. Tentar achar um outro lugar para sair aqui, que aqui não está dando certo não. Está muito complicado aqui. Gente do céu, o que o capim faz, né? Olha, na altura do meu peito. Vou tentar ir lá. Também passou esse pedacinho aqui. Aqui estava tudo, tinha planta de... Meu Deus, como... Olha só. Deixa eu tentar passar aqui. Aqui estava tudo plantado. Como é que fala? Árvores, né? Frutíferas. E sabe o que aconteceu? Entrou vacas aqui. Acabou com a minha plantação de frutíferas. Eu tive que vir aqui com meu cunhado, com a minha esposa, e colocar uma cerca. E essa cerca então ajudou que o gado não passa mais. Então, esse bambuzal aqui pertence ao nosso pedacinho de terra. Ali também, esse bambu verde ali também pertence. Aqui está meu parceiro. Como eu falei, onde eu vou ele vem junto. Aqui passa um regato. Eu vou descer para cá para vocês verem como é que funciona. Tem um localzinho aqui que a gente desce que vem para a mata. Deixa eu subir para cá. Tudo isso aqui tinha planta, gente. Frutífera não tem mais. É por isso que eu tenho que vir para cá mesmo. Aqui tem um local que eu puxei junto com a Madalena e com o meu cunhado. É cinco fios. Cinco fios, mas alguém já veio aqui e fez a gentileza de derrubar esse pedacinho aqui, ó, da cerca que eu fiz. Isso aqui é chato, né? Ali, ó, aqui, ó, eu fiz com o maior carinho do mundo. Alguém já veio aqui e já derrubou. Meu Deus, ser humano é terrível. Onde é que tá os fios de arão aqui, ó? Dá uma olhada nisso aqui. Alguém passando por aqui. E aqui tem um regatinho. Tá vendo? Corre essa água aqui. Ó. Corre essa água aqui, tá vendo? Olha lá. Barulhinho bem suave. Bem suave, gostoso de água. Corrente. Eita, você sempre gosta, né? Você nasceu pra isso mesmo, só água, né? Poxa, vai ficar comendo agora bambu? Hã? Eu não vou brincar com você, Thor. Gente, tudo isso para mim pegar o bambu e jogar na lagoa. E aí tem uma matinha para cá. Como vocês podem ver, faz parte também do meu terreno. Um pedaço, logicamente não é tudo não. Só um pedaço. Faz parte do meu terreno. Tá vendo? Vou mostrar como é que é. Olha lá. Então eu tava falando para minha esposa, nós temos... esse bambuzal também é nosso, também faz parte da nossa terra, só que aqui eu jamais posso mexer. O que eu posso fazer é pegar esse bambu seco e a gente usar no fogão a lenha, isso não tem problema. Mas mexer nessa parte aqui eu não posso. Inclusive tem essa árvore aqui centenária, que eu quero, qualquer hora dessa, quando eu estiver mexendo aqui na terra, né, eu quero colocar balanço aqui para meus netos brincarem. Porque ali naquele galho
Dá para subir ali com corda e colocar, fazer um balanço para eles brincarem aqui, que criança gosta mesmo, hein? Tá certo? Então é esse pedacinho de terra que a gente tem. É, vocês me desculpem pelo mato que está aqui, né? Porque nós realmente não tivemos tempo de vir aqui para cuidar. E da última vez que eu vim aqui, Madalena foi passar ali atrás desse bambuzal, estava descendo uma cascavel dali do alto. Deu tempo dela só ver a cascavel descer e entrar nesse bambuzal. Estava um dia muito quente mesmo. Então esse pedacinho aqui em cima também é nosso. Aqui é onde eu e Madalena ficávamos no passado, né? Agora ele está alugando para a temporada. Carnaval, festas e por aí vai. Lá é onde a gente falei que faz festa, né? Lá atrás do lugar que eu falei que ele criava cavalo. Ali é onde ele guarda uns materiais como insumos e por aí vai, um tratorzinho e tudo mais. E ali já é uma casa que foi construída faz pouco tempo, que ele vendeu, a pessoa já correu, já teve o privilégio de fazer uma área de lazer. E lá atrás é onde a gente está hoje, né? Com a família. E aqui é o barranco, próximo dessa árvore aqui que vocês estão vendo, é o barranco que antigamente era desse nível aqui em cima do matinho, que vinha e descia tudo isso aqui, passava por aqui tudo e é onde ele criava cavalo. Tinha uns cavalos que ele criava aqui e lá embaixo ele tinha plantação de jiló, fazia horta. E com o passar do tempo foi onde ele resolveu lotear e nós felizmente fomos os primeiros a comprar. Aliás, o primeiro mesmo fui eu. Então, eu não quis gravar ali, mas um senhor, que eu vou mostrar para vocês ele daqui, ele está lá longe, ele nem está vendo eu filmá-lo. Aquele senhor lá, chama-se senhor Luiz, ele está andando dentro da minha terra lá. O que aconteceu? Ele me procurou agora, muito gentil por sinal, gostei muito do jeito dele, e me pediu autorização para plantar na minha área lá, enquanto eu não vim para cá. Eu disse, pode plantar, seu Luiz, fique à vontade. Ele quer plantar milho, o que vai ser bom, porque vai cuidar da minha área, né? E criar uns porcos. E eu falei, pode ficar à vontade, seu Luiz, não se preocupe. Não será tão cedo que eu vou vir para cá, que eu tenho ainda alguns meses para frente de trabalho. Ele ficou muito feliz mesmo. E já está olhando lá, deve estar agora calculando o que ele vai fazer. Como, pela graça de Deus, eu não sou miserável, nem quero ser, então ele aproveite bem, porque daí vai estar tomando conta também do meu pedacinho de terra, como vocês viram lá, né? Meus amigos, essa flor que nasce aqui no brejo, que eu não sei o nome dela, ela dá um caule de mais ou menos 3 metros de altura. Quando ela está na altura de uns 2 metros por aí, é simplesmente lindo o tanto de abelhas e borboletas que vem nela. E ela está exatamente no lugar próprio para ela, que é muita água. Dá para escutar o barulho da água, certo? Porque ela, na verdade, é bem adaptável onde tem muita água, muito brejo. Eu acho ela muito bonita, por sinal. Só não sei o nome. Então, se alguém souber, coloque para mim, por favor, que eu vou ficar muito grato. Esse pé de manga, gente, eu também vou perguntar para vocês o nome dela, porque eu estou aqui agora vendo que tem muita ainda. E agora que elas estão amadurecendo. Não sei a qualidade dessa manga, não. Vou tentar encostar mais pelo zoom para ter uma noção dela. Eu estou contra a luz, é terrível, né? Gravar assim não presta. Deixa eu mudar o lugar aqui. Eis aqui a manga que eu falei para vocês agora, gente. Essa qualidade de manga aqui que eu estava falando. Entendeu? É essa a qualidade de manga. Que eu não sei o nome.
Só sei que é muito saborosa. Isso eu sei porque eu comi dela. Mas o nome vou ficar devendo. Ok? Bom, amigos queridos, estou agora saindo da localidade, da estância Cuiabá. Não mostrei tudo para vocês. Deus tem mandado muita chuva e nós estávamos precisando realmente. Agora vou chegar ao carro onde a gente parou, preparar para a gente ir embora para a cidade. Porque se ficarmos muito tempo aqui, está sujeito a gente não retornar por conta da lama que é produzida na estrada devido à terra vermelha com a água que cai dessa abençoada chuva, ok? Mais uma vez, fazendo essa finalização aqui nesse lugar abençoado, como vocês estão vendo, e dizendo que é um prazer, apesar do vídeo ser curto, ter gravado para vocês que me pediram para mostrar a nossa chácara, ok? Um abraço a todos.